E aqui, pessoal? Pessoal, olha o tamanho desses lambari. Olha, pessoal. Olha. Que lambarizão. Lindo. Olha. Para vocês verem o tamanho dele. Olha que lindo, ó. Tá? Pessoal, mais uma vez estou aqui fazendo mais um vídeo para vocês do canal Natureza Ney. E eu vou pegar os lambari e hoje eu vou fritar eles aqui, tá? Vou mostrar para vocês como fritar um peixinho, um lambari, na beira do rio, ó. Tá bom? Esse já dá para ir para panela. Os pequenos eu vou soltar tudo, tá? Olha aí para você ver, pessoal, ó. Olha que lindo. Ele é amarelinho, ó, na coisa dele, ó. Valeu? Fica por aí que eu já vou pegar mais, tá bom? Tilápia pequena, eu vou soltar ela, que ela é muito pequenininha. Ó. Ó, ó. Outra. E parece que é das grandes, ó. Outra do mesmo tamanho. Bichando danada. Pessoal, agora nós vamos fritar elas, viu? Aguenta aí. Aí, ó. Valeu. peguei o lambarizinho. Olha aí, pessoal. Pessoal, esse é fininho, ó, o tamanhozinho dele. Esses lambari, lambari é top, viu? Ó. Ó. Tá? Vamos fazer eles agora. Lambari eu vou fazer todos. Agora os pequenininhos nós soltamos. Ó, pessoal. É bom sempre, quando tá na pesca de lambari, tem um farelo de arroz, ó. Tá? Vocês pegam e jogam assim, ó. Farelo de arroz. Aí os bichinhos começam a pular e virar no trem, quer ver? Lambari. Ixi, pessoal, olha aí que coisa linda de lambari. Escapou, bicho. Agora não, bichinho. Calma aí. Calma, bichinho. Bravo danado, menino. Olha aí, ó. Pessoal, olha aí que lambari comprido da bexiga. Ó. Olha. Nós vamos fritar ele agora, tá? Pera aí. Pessoal, vai dar um frito de primeira, hein? Olha aí, ó. Esse aqui é outra qualidade de lambari, viu? Esse é um lambari diferenciado, ó. Ele não é aquele lambari compridão, não. Ó, viu?
pessoal. Agora eu vou salgar eles. Olha para vocês verem. Salgar bem salgadinho, largar do jeito, temperadinho para nós fritar. O fogo já está quase pronto, ó. Saborear eles, tá? Vocês veem que o bichinho frito é gostoso, viu? Beleza, pessoal. Olha para vocês verem que coisa linda. Olha aí, ó, salgadinho. Lá já tá quase bom de eu pôr um óleo, ó, na panela. Aí já vou pôr lá, vocês vão ver como vão ficar. Ele vai ficar maravilha. Já vou pôr um olhinho. Achei que o óleo ia dar, mas o óleo tá pouco, mas dá para fritar, aguenta aí. Pessoal, ó. O trem vai estar, ó, filé. Ó, pessoal, ó, lambarizinho, ó. Ó, tá terminando de fritar. Pessoal, que gostoso, ó. Ó, pessoal. Obrigado para você inscrever no canal Natureza Ney, tá bom? E os que não são inscritos, que estão chegando agora para esse canal, se inscreva, ative o sininho da notificação para quando eu gravar vídeo chegar avisando a vocês, tá bom? Tá? E agora eu vou saborear. Muito obrigado. Fiquem todos na paz. Fiquem todos com Deus. Valeu, até o próximo vídeo. Valeu, olha aí, ó.